Oi, pessoal, tudo bem? Outro dia aí, enquanto eu filmava um dos episódios do Paul, olhando ali para os discos, eu tive essa ideia, brilhante, diga-se de passagem, de fazer esse vídeo falando um pouquinho sobre as capas dos álbuns do Paul, a história por trás das capas, tá? Por quê? Capas dos álbuns, por exemplo, McCartney 1, Band on the Run, Egypt Station. Essas capas em si, pessoal, são trabalhos de arte. O Paul sempre se relacionou com gente de muito bom nível intelectual e, ao longo de sua carreira, ele soube desenvolver assim, parcerias muito boas, muito duradouras. Por exemplo, os estúdios Hipgnosis, eles foram responsáveis por capas que são icônicas, tá? Capas do Genesis, Pink Floyd, etc. O artista Eduardo Paulozzi, tá? Está entre as amizades que o Paul fez. Robert Fraser, que era uma pessoa tremendamente importante na cena cultural londrina, principalmente na década de 60. A primeira coisa, pessoal, que salta aos olhos quando você examina a discografia do Paul, você coloca todos os discos dele lado a lado. A primeira coisa que você nota, cada capa é única, é absolutamente original. As capas não se parecem umas com as outras, diferentemente da grande maioria dos artistas, tá? Você pega os discos e sempre tem uma foto dele, do artista. Não, Paul não fazia isso. Além de tudo isso, pessoal, as capas dos discos do Paul têm uma história por trás, têm um conceito, têm uma ideia que o Paul queria imprimir ali e as capas complementam a obra gravada. Essas capas, pessoal, não são simples embalagens para os discos, tá? Não é uma simples obrigação. E agora, façam aí uma capa. Então, por isso, para que vocês vejam isso, eu trago hoje 10, selecionei só 10 álbuns do Paul, tá? Então, vou mostrar para vocês uma curtíssima história de cada uma dessas capas que são muito bonitas, são icônicas. Vamos dar uma olhadinha no material. Opa, então nós vamos ver e rever algumas capas que eu selecionei aqui. Então vamos lá. McCartney 1, de 1970. O que é que aconteceu? O Paul, ele foi tremendamente ousado quando ele começa a sua carreira solo. Como vocês podem ver aqui, o primeiro álbum solo do Paul não apresenta nem a imagem, nem o nome dele na capa. Muita gente, inclusive até hoje,
acha que a contracapa é que deveria ter sido usada como capa, mas essas pessoas não entenderam aqui. A capa, pessoal, traz uma foto tirada pela Linda McCartney, cerejas dispostas em cima de um muro, simplesmente um murinho. Essa imagem tem um título, tá? Alimentando os pássaros em Antigua. A Linda, ela cria um efeito de cor e contraste muito bonito. Tá? O que que ela faz? Ela branqueia um pouquinho o topo daquele muro, daquela parede, e ela transforma a imagem lateral do chão, da lateral do muro, em preto. Ela pega uma tigelinha, coloca água com anilina. Tá? Quem é que iria dizer que é isso? E isso é arte. Você olha para essa capa e você fica pensando. Capa muito bonita. Outra capa bem interessante. Ram. Tem uma outra foto aqui da Linda McCartney. Ela seguiu a ideia do conceito do Paul tinha para aquele álbum, tá? E esse segundo álbum solo do Paul aqui, ele traz uma capa. Desculpa, esse segundo álbum do Paul, ele traz uma capa com um aspecto mais caseiro ainda. O conteúdo já era bem mais polido, conta com outros músicos, e muita gente percebe esse álbum como um dos melhores trabalhos do Paul na fase pós-Beatles. Tem uma foto estilo retrato do Paul com um carneiro aqui, tá? Eles estavam lá na fazenda do Paul na Escócia. O Paul rabiscou uma moldura colorida, muito bonitinha, tá? Ele usou uma canetinhas ponta porosa, tudo muito simples. Ele faz esses zigue-zagues. Ele deixa uma mensagem para o grande amor da vida dele, a Linda. Essas letrinhas aqui, pessoal. Lily. Linda, I love you. Opa, esse é o Paul, hein? Vou dar uma aproximadinha para vocês poderem notar isso. Ó. Linda, I love you. Então é uma capa bem bonita também, tá? E como eu falei, nenhuma se parece. Elas não se parecem umas com as outras. Opa! Red Rose Speedway. Então vamos falar um pouquinho dele. Ok, pessoal. Primeiro álbum dos Wings. A capa do primeiro álbum dos Wings, 1973, foi o pacote mais extravagante do Paul desde o álbum Sgt. Pepper's. Essa capa aqui tem uma conexão da primeira fase dos Beatles ainda na Alemanha. Por quê? O artista baixista Stewart Sutcliffe deixa a banda para ficar na Alemanha e estudar arte com o artista e escultor Eduardo Paulozzi. E o Paul assume o baixo, porque ele era guitarrista. Mais de uma década depois, pessoal, o Paul procura o Eduardo Paulozzi, que era um pioneiro do movimento art pop. E eles criam essa capa usando a foto da Linda McCartney, a foto que a Linda tinha tirado, o pacote, o gatefold, tá? O pacote, ou seja, o que é esse pacote? Um gatefold e um folheto de 12 páginas. Tem o trabalho do Eduardo Paulozzi. E, bem interessante, na contracapa, eles deixam uma mensagem em braille para Steve Wonder. A mensagem diz: "Nós amamos você." Então é uma capa muito bonita, muito sugestiva. E em braille, tá? Está em alto relevo, obviamente. "Nós amamos você." Mensagem para Steve Wonder. Então é bem bonita, é bem ousada, tremendamente diferente. Tá? Principalmente naqueles dias, pessoal. Depois, tudo isso daqui, de uma forma ou de outra, foi copiado. Então, vamos lá. Band on the Run, um clássico. Qual era a ideia do Paul? Uma banda
ou um bando em fuga. O inglês, o idioma, ele permite esse duplo sentido, tá? O band pode ser banda ou pode ser bando. O Paul se lembra da capa do Sgt. Pepper's, mas dessa vez, em vez de recortes de papelão, papel e madeira, o Paul, ele cria o efeito com personalidades aqui de carne e osso. Que ele quis? Um grupo de pessoas sendo o centro das atenções, como se tentando escapar de uma prisão, tá? Aparecem na foto aqui James Coburn, um boxeador de Liverpool, o John Contact, Christopher Lee, Paul Linda, Danny Lane. Ó, é fácil achar quem é quem na internet, só vocês procurarem essa foto aqui. Essa foto foi tirada por Clive Arrowsmith, ele também filmou tudo. Só que escureceu muito cedo naquele dia. E o filme que o Clive Arrowsmith tinha levado não era apropriado para baixa luminosidade. O que é que aconteceu? As fotos ficam meio que amareladas, muitas ficam desfocadas, somente três delas são nítidas e Paul acha esse efeito aí, já, e ficou mesmo. Nada é coincidência, pessoal, na minha opinião. Paul acha esse efeito genial, super legal. Mas o fotógrafo, ele segurou o fôlego na hora que ele foi apresentar o trabalho para o Paul. Deu muito trabalho fazer isso. E esse efeito é muito legal. Realmente, a gente ficou aquele clima de um bando em fuga, preso pelos holofotes lá da segurança da penitenciária. Muito bonito. Então tá aqui uma banda em fuga ou um bando em fuga. Muito bonito. Vocês notam que ficou meio amarelado. Tá? Super legal. Então vamos deixá-lo aqui. Ok, outra capa. Se você entender o conceito, muito interessante. Ok, Wings Over America. O Paul lança esse álbum triplo, ele sai em 76, ele lança esse álbum triplo para comemorar o grande sucesso da turnê dos Wings. A capa, pessoal, novamente, não traz fotos nem do Paul e nem dessa turnê. Isso era uma coisa absolutamente incomum, é uma coisa absolutamente incomum até hoje. A foto de uma turnê e você não põe foto de nenhum dos integrantes da banda. O Gatefold traz uma pintura do concerto, tá? A ideia aqui foi do Paul e do estúdio Hypnosis. Que era essa ideia? Uma aeronave com a porta se abrindo. No interior, uma luz brilhante, ofuscante, sugerindo que algo emocionante, muito brilhante, fabuloso, tinha acabado de chegar. Essa capa ganhou o Grammy de melhor trabalho artístico para capas de discos naquele ano. A empresa Hypnosis, ela se especializou em trabalhos de arte para Genesis, Pink Floyd, eu gosto muito das capas do Pink Floyd. E Richard Manning, ele fez uma pintura, depois ele bateu uma foto dessa pintura, ele teve um tremendo trabalho, porque ele desenhou mais de 200 rebites em perspectiva para que eles pudessem aparecer nítidos na foto. Nos envelopes internos, essa porta vai se abrindo, o brilho, o tamanho da abertura fica mais intenso gradualmente e identificando a ordem dos discos. Então é bem inteligente, é bem bacana. Se vocês tiverem esse álbum, pegue os envelopes internos, vocês vão perceber isso. Então ele está aqui. O Wings Over America. Olha só os rebites. Tá? Ninguém imagina o trabalho que deu para que eles realmente aparecessem aí em destaque. Olha só, ele teve que fazer acupuntura depois, ficou
Ficou com muita dor depois de ter feito esse trabalho. Tudo pintado à mão. Outra capa super legal. Wings Greatest. Tá? Já falei de todos esses álbuns, tá? Pra quem tá chegando agora, só dá uma vasculhada aí. Ok. Pessoal, essa capa belíssima, ela ficou bem cara. Quando os Beatles gastaram quase 3 mil libras na capa do Sgt. Pepper's, era óbvio, todo mundo sabia para onde o dinheiro tinha ido. É óbvio, você só olhando para a capa, você sabe que aquilo tinha dado muita mão de obra. Mas, quantas pessoas que olham essa capa aqui sabem o trabalho que o Paul teve? Acho que pouca gente. Bom, para conseguir esse efeito aqui, tá? A capa foi projetada pelo Paul e a Linda, e depois eles pedem ajuda do estúdio Hypnosis. Tem a foto de uma estatueta, essa estatueta, já falei a respeito dela, só dá uma olhadinha nos vídeos. Ela foi criada pelo escultor Art Deco Dimitri Tsipras. Então aqui nós temos a foto de uma deusa com os braços esticados como se fossem asas, um fundo montanhoso, tá? E coberto de neve. Até aí tudo bem. O que é que aconteceu? A estatueta não era muito grande. Vocês podem ver isso quando ela reaparece no álbum Back to the Egg. Então, para conseguir esse efeito na capa desse álbum, a família McCartney, juntamente com uma equipe de fotógrafos, vai até os Alpes suíços, posicionam a estatueta à beira de um penhasco, tiram fotos e também fazem fotos aéreas a bordo de um helicóptero, tá? Então, ele mostra aí a grandeza dos Wings, com uma deusa aí na capa. Um trabalho muito bonito. Agora que vocês sabem como foi feito, vocês vão valorizar mais ainda. Ficou um efeito muito bonito, mas custou um bocado de dinheiro. Então, tá a foto aqui. Gosto da capa desse álbum, acho muito bonita mesmo. Ela é sugestiva. Outra capa bem interessante, pessoal, se você conhece a história. Já mostrei aqui também em outros vídeos. McCartney 2. Então, a capa do segundo álbum solo do Paul tem uma foto estilo retrato. Essa foto foi tirada pela Linda e ela mostra o Paul com cara de quem foi pego de surpresa, de supetão com a boca na botija, confuso. Ela traz essa ideia aqui. Sem saber o que dizer, tá? É o que a capa mostra pra gente. O que aconteceu? Isso tudo, essa cara aí, quando ele tinha sido preso no aeroporto lá no Japão, ele fica 9 dias preso. Provavelmente foi essa cara que ele fez quando ele recebeu a voz de prisão. Então, para contar visualmente o sentimento do Paul, a expressão dele naquela ocasião, a Linda usa uma iluminação diversa, ângulos diferentes, ela consegue sombras. Essas sombras realçam a expressão do Paul. A Linda, pessoal, era bem criativa. Eu tenho muitas fotos antigas aqui de família, coisa da década de 40, 50. Os fotógrafos, pessoal, eles não eram só apertadores de botão. Os fotógrafos eram artistas criativos, eles tinham poucos recursos. E usando esses pouquíssimos recursos, eles capturavam uma personalidade, um momento. Isso é arte. Então essa foto, essa capa, é realmente bem interessante também. Então tá aqui, olha só a cara do Paul. Paul, o senhor está preso. Bem legal. Ok. A partir daqui, o álbum número 8, isso aqui eu não mostrei ainda, vou contar a história, vou falar mais depois um pouquinho da capa, gravação, aquele momento na vida do Paul. Então vamos lá, Tug of War. Pessoal, até os críticos adoraram o álbum Tug of War. A revista Rolling Stone, que era mestra em criticar, às vezes, injustamente,
revista Rolling Stone chama o álbum de obra-prima. E olha, a capa também é uma obra de arte. Tem tons muito bonitos de azul, vermelho. Essa capa aqui, pessoal, foi fruto de uma colaboração entre a Linda McCartney e o artista britânico Brian Clark. O Brian Clark, ele ganhou distinção com os trabalhos que ele fazia com vitrais e mosaicos. Agora vocês vão entender. O que ele fez? O Clark pega o retrato que a Linda tinha feito. Ela não tinha, na opinião dela, ela não tinha conseguido o efeito ainda que ela queria. Então o Clark pega aquele retrato, ele usa tinta óleo em uma transparência daquele retrato e ele também sobrepõe imagens. Essa foi a primeira, pessoal, de várias colaborações entre os McCartneys e esse artista, o Brian Clark. Incluindo depois a capa belíssima do álbum Flowers in the Dirt, tá? Eles fizeram trabalhos realmente muito bonitos. Então esse aqui é o nosso álbum número 8, Tug of War. Logo, logo eu falo dele. Capa bonita, olha. Eu acho que agora vocês visualizam que isso daqui é uma transparência pintada a óleo em cima do retrato da Linda. Então ficou esse efeito super legal. Nada a ver uma capa com a outra. Todas criativas, únicas, muito bonitas. E feitas por eles, hein? Qual é o artista que compõe, toca, etc., arranja, produz e faz as capas? Isso aqui é incomum. Álbum número 9. Pipes of Peace. Bom, para quem não fala inglês, para quem não sabe, o pipe, a palavra pipe em inglês, ela pode ser tubo, pode ser cano, pode ser cachimbo, alguns tipos de flauta, etc. Nesse álbum aqui, pessoal, o Paul meio que mistura assim o antigo com o novo. Por quê? Boa parte das composições desse disco tinham sido compostas no mesmo período lá do álbum anterior, o Tug of War. Tug of War significa cabo de guerra. Bom, depois o Paul, depois que ele lança Tug of War, ele pensa em um álbum resposta a Tug of War. O que seria o oposto a um cabo de guerra? Um cachimbo da paz, ou, sei lá, os tubos da paz. Em inglês permite isso. Então ele faz um trocadilho com tocar os tubos da paz, ou seja, fumar o cachimbo da paz. O trocadilho se perde em português, pessoal. A capa é bem interessante. Tudo que se vê do Paul aqui é a mão dele somente, tá? Pegando aí um conjunto de pipes. Tem uma escultura prateada, que tem bastante história aí, tá? Essa estrutura prateada, ela foi baseada numa pintura do Van Gogh, que se chamava Cadeira do Van Gogh. Essa escultura foi feita por Clive Barker e ela apareceu pela primeira vez na Robert Fraser Gallery, isso em Londres, em 1966. O Robert Fraser já era um velho amigo do Paul naquela época e apresentou o Paul a diversos artistas, tá? E ele, o Fraser, dirigiu o trabalho de arte da capa do Sgt. Pepper's. Tá? Então vocês podem ver agora que existe um fio contínuo aqui, unindo, dando significado à história. Paul sempre se uniu e teve bons relacionamentos com pessoas muito inteligentes. Então é uma capa bem interessante, Pipes of Peace. Tá? É bem legal. Vocês estão vendo? Então agora elas já têm mais significado quando a gente sabe o porquê. Então vocês têm aí pipes. Pipe. Simples e muito bacana. Então, tá? Para fazer um contraponto ao Tug of War. E o nosso álbum número 10 também tem uma história super legal. Vamos endireitar a câmera aqui um pouquinho. Ok. Off the Ground. Olha, talvez essa aqui seja uma das capas mais divertidas e brincalhonas da discografia do Paul. O que aconteceu aqui?
Só se vê os pés do pessoal da banda, tá? Eles estão sumindo em direção a um céu azul, limpinho, bonito. O Paul, ele já tinha a ideia do título do álbum. E na cabeça dele, uma imagem bem condizente. Vocês imaginem uma foto tirada por um fotógrafo bem ruim. Aquele cara que vai tirar uma foto e corta a cabeça de todo mundo, tá? Tem gente que não consegue focar. Isso era muito comum no tempo das câmeras analógicas. Era... você tinha que olhar bem e prestar atenção. Então o Paul pensa assim: eu vou cortar tudo, vou deixar só os pés, tá? Dá até para explicar. Ih, cortou. E como cortou? A foto foi tirada por Clive Arrowsmith e o trabalho foi feito novamente pelo estúdio Hipnosis. Então a banda fica lá no estúdio. A banda fica em um banco suspenso, tá? Não existia computação gráfica nem nada. Então a banda fica suspensa em um banco, fica num banco, eles ficam suspensos com uma tela azul ao fundo, que depois foi substituída, tá? E eu já sei até o que vocês estão pensando. O Paul é o terceiro par de pés à esquerda, ao lado da Linda, tá? O álbum também vem com um livretinho do artista Eduardo Paulozzi. Então, Paul tá aqui, olha, 1, 2, 3, ao lado da Linda. Então é bem legal, tá? Bem criativo, diferente e bonito. Olha que coisa bonita. Então eles substituíram aquele fundo azul por essa imagem aí e ficou isso aí, bem criativo. Você fica pensando, uau, dá uma ideia de movimento. Bem bacana. Mas estamos falando de capas. Vou falar também a respeito desse álbum, tá? Pretendo mostrar todos os álbuns, tá? Aos pouquinhos, e vou trazendo sempre a história, o que aconteceu. Tá visto? Então vamos lá. Bom, pessoal, enfim, o que muita gente já sabe. Paul ganhou fama mundial como membro dos Beatles de início e a parceria dele com John Lennon é uma das parcerias mais celebradas no mundo da música. Quem conhece boa música, pessoal, boa música, reconhece o trabalho inovador do Paul, o multi-instrumentista que ele é. Mas o que pouca gente sabe é que o Paul também é pintor e escultor. Paul é autodidata e ele desenvolveu um estilo próprio, tá? Muito influenciado pelo cubismo e pelo futurismo. Para que eu não me delongue muito, dê uma olhadinha, tá? Movimentos aí, cubismo, futurismo, dê uma olhadinha na internet. O Paul, ele enxerga as artes visuais como outras formas de expressão. Espero que com essa pequena amostra que eu trouxe hoje, tá? Isso fica e que isso tenha ficado claro, como é que ele sempre usou isso, inclusive nas capas dos discos. As esculturas, os trabalhos do Paul são exibidos em galerias e em museus aí no mundo todo. E o trabalho dele reflete muitas vezes a crença e a posição política dele, influenciando muita gente. Enfim, gostem vocês ou não do Paul McCartney, isso não muda quem ele é, independente de opiniões. Um artista genial, com múltiplas habilidades, hiper talentoso, que soube gerenciar muito bem a sua carreira artística. Enfim, o Paul é o cara. Não vou nem falar muito porque eu gosto muito dele. Então, opiniões à parte, é isso. Gosto de você dele ou não, cara, é fenomenal. Então, pessoal, por hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Agradeço por vocês assistirem. Compartilhem, deixem o like, não custa nada. E a gente se vê num próximo vídeo, onde eu vou falar, complementar aí. Vou trazer um vídeo novo, pretendo fazer atendendo a pedidos.
mostrar as caixas do 62666770, um pouco mais do material que ficou fora, sem ser entediante, tá? Coisa importante que eu até esqueci de mostrar, coisinha pouca, e vou focar naquelas caixas, tá? Então fiquem atentos aí em breve. Grande abraço para vocês.